Essa é a linha exclusiva Óticas Felipe. É, Felipe Eyewear. Gente, acetato italiano, cada armação polida à mão. O Felipe utilizou a inteligência artificial para entender o biotipo do brasileiro e confeccionou a armação perfeita. Com certeza uma vai combinar com o seu rosto, com o seu biotipo, tá bom? E ó, a gente tem um recado, vamos ver? Dá uma olhada. Olá, eu sou Margela Zanck, influencer das Óticas Felipe, e estou aqui para falar um pouquinho da grife Felipe Eyewear, com modelos solares, de grau e clipons. Ela atende todas as suas necessidades. E tem promoção. Modelo solar ou clipon de 299 por 249 e a linha acetato italiano de 249 por R$199. E tudo é muito rápido, anote aí. Terceiro andar do shopping 25 de março, 999, Rua São Bento 534. Quem vem? Economiza bem.